Olá, galerinha, sejam todos bem-vindos ao meu canal mais uma vez, né? A todos os inscritos aí, meu muito obrigado. E aqueles que estão chegando agora, que sejam todos muito bem-vindos. Aqui é o canal do Aurivan Lima, é o canal do Bregão, é o canal da gente. Esse canal não é meu, não, esse canal é nosso, galera. Então vamos lá, hoje eu vou trazer para vocês aqui um super bregão. Não é bem bregão, é das antigas, né? E aí eu vou levar aqui no ritmo de brega aqui. E eu tô levando nas notas de Bruno e Marrone. Bruno e Marrone regravou essa música. É aquela "Tu és a criatura mais linda", que meus olhos já viram. Então vou levar ela aqui no ritmo de Bruno e Marrone e fazer um tipo um brega, galera. Essa música é muito linda, tá bom? Então é isso aí. Curte aí, comenta aí. E vamos lá. Eu acabei de pegar ela aqui, eu acho que eu ainda vou errar o solo, mas vamos lá. É Ré menor, não, é Fá maior, Ré menor, Sol menor e Dó maior. Ré menor, Fá maior. Tu és a criatura mais linda, Ré menor, que meus olhos já viram. Sol menor, aí pula pra Dó maior. Tu tens a boca mais linda, que a minha boca beijou. Volta pra Fá maior e continua o ciclo. É só isso aí. Fá maior. São meus os teus lábios, esses lábios que os meus desejos mataram. Ré menor. São minhas. Sol menor. Essas mãos, Dó maior. Minhas mãos afagaram. E o solo dela é mais ou menos assim, ó. Fazendo Fá maior. Começa aqui. Aí cai para o Sol menor. Dó maior. Repetir mais uma vez, começando no Fá maior. Ó. Aí cai no Sol menor. Cai no Dó maior. Aí cai no Fá maior. Sol menor. Fá maior. Não, Fá maior. Não, Dó maior. Aí Fá maior. Aí repete. Repetir aqui novamente. Fazendo o Fá maior. Aí cai no Sol menor. Aí cai no Dó maior. Aí vai para o Fá. Sol menor. Fá maior.
Não, Dó maior. Fá maior. Aí finaliza. Aí vai para o Sol menor. Finaliza no Fá. Mais uma vez, bem compassado. Fazendo Fá maior. Sol menor. Dó maior. Fá maior. Sol menor. Dó maior. Fá maior. Aí repete novamente. Sol menor. Dó maior. Fá maior. Sol menor. Dó maior. Fá maior. Aí finaliza. Sol menor. Fá maior. Vocês voltam o vídeo aí, tá? Vocês vejam direitinho aí, vocês conseguem pegar. Então vamos lá, fazendo aqui, ó. Sol menor, ó, começa no Fá maior. Sol menor. Dó maior. Fá maior. Sol menor. Dó maior. Fá maior. Sol menor. Fá maior. Sol menor. Dó maior. Fá maior. Aí finaliza. Sol menor. Aí galerinha, espero que tenha pegado, né? Então vamos lá, fazendo só o Fá menor. Fá maior. Sol menor. Dó maior. Fá maior. Sol menor. Dó maior. Finaliza. Sol menor. Fá maior. Oh,
Valeu, galerinha, aquele abraço.